Olá a todos, aqui fala da programação Tuga. Hoje vou-vos ensinar a configurar um DSLAN, que é um servidor de TribalWars privado onde podemos jogar em LAN ou sozinhos. Como está no o link abaixo, está o download. E pronto, ela vem zipada, depois temos que extrair os arquivos. Eu não vou extrair aqui porque demoraria um pouco de tempo, mas depois temos que instalar o jogo. E vamos primeiro clicar no setup champ, que é o sítio onde nós vamos trabalhar, que é o, digamos assim, o localhost, onde a gente clica. Aqui já diz que eu já instalei aqui, mas depois era só clicar na tecla 1 e fazer enter. Logo estava tudo bem. Depois vamos clicar no MySQL start, que é o banco de dados, e apenas minimizamos. Fazemos igual no Apache start e no seguinte DSLAN start. Agora abrimos o navegador e escrevemos localhost. E aqui temos o nosso servidor local. Eu vou criar. Vou criar uma conta. Está em alemão, mas isso pode-se mudar nas configurações. E cá está, temos aqui o nosso servidor. Aqui temos a classificação. Tem aqui uns números muito altos porque eu mudei as configurações do jogo. E temos também um painel de controle. Para aceder ao painel de controle, temos que inserir localhost barra admin. E a palavra passa é edit.me. Prontos, aqui podemos inserir texto para depois aparecer na página principal. Podemos inserir aldeias bárbaros, iniciar bots, podemos apagar contas, banir, alterar, podemos fazer tudo o que a gente quiser neste painel de controle. E por fim, se a gente quiser alterar as configurações do jogo, vamos ao htdocs, include. Config, abrir com bloco notas. Temos aqui o nosso. Aqui podemos alterar a língua, podemos colocar para inglês ou mesmo alterar a palavra passe alterar a palavra passe do painel de administração ou mesmo mudar aqui as configurações do mundo ou do jogo. E claro, temos aqui várias funções para alterar. E pronto, por fim, divirtam-se.